Olha aí, pessoal, nosso WhatsApp comercial 719-9114-7222. Olha aí. Bode angolubiano aí, ó. Todos três com exame andrológico positivo, avaliados, excelente libido. Olha aí, ó. Bodes jovens, iniciando a fase reprodutiva. Ó. Muito bons, né? Lindos, lindos, lindos. Maravilhosos reprodutores aí, ó. Olha os testículos bodes aí, ó. Seleção. Aparelho reprodutivo, ó. Todos com testículos muito bons. Se não tiver testículo bom aqui, não seleciona. Vai para o abate. Ó. Mas com bom porte, bom comprimento, bom desenvolvimento. Boa cobertura muscular, ó. Lindos cabritos.